E o Cabaré do Verbo acontece nesta quinta-feira na Casa de Cultura Marquintana com o tema Pão e Circo. Quem paga o riso? A Cristiane Cubas, ela é fundadora e produtora do projeto e nos conta mais sobre essas atrações. Mas vamos começar falando um pouquinho da história do Cabaré do Verbo. Quanto tempo já está acontecendo esse evento, que tem três eixos, né? Ele tem três eixos: a Mostra artística do Cabaré do Verbo, a bambu cicloteca. E a paradinha literária. O que é a Bambu Cicloteca? Vamos começar pela Bambu, então. A Bambu Cicloteca é um projeto que eu tenho grande amor especial por ele, porque ele é uma biblioteca itinerante, que é uma bicicleta de bambu que carrega um reboque de livros e que troca livros em espaços públicos. Né? A gente tem, digamos, uma política assim com a Bambu Cicloteca. Para manter uma qualidade no acervo e também para circular outros tipos de leitura entre as pessoas, que a gente dê um livro como um presente. Então que a gente não dê qualquer livro para não formar aquelas lixeturas, assim, de enciclopédia, livro didático, livro espiritualista, assim, que são coisas que mais circulam, mas para a gente privilegiar também a literatura, os livros de arte, e para a gente poder dar o melhor que a gente tem para as pessoas e não o pior, né? E a Bambu Cicloteca, ela circula por vários locais, eu já vi, por exemplo, ela na Redenção, né, no Parque Farroupilha. Isso, é. É, a gente tem feito o um projeto semanal, né? é um projeto novo que a gente começou em junho do ano passado. Então a gente procura ir nos sábados de sol para a redenção, porque é um espaço onde todo mundo está. É uma praça, um lugar de encontro de muitos artistas, muitos artistas, né? A gente quer transformar. A gente ainda não tem a plataforma da biblioteca como uma biblioteca, mas a gente quer fazer também o um sistema de empréstimo de livros, né? Conseguir alguns apoios, mas são coisas que estão se construindo, mas a gente já tem muitos parceiros e pessoas que estão querendo ajudar no projeto, né? Que gostam do projeto, já tem um carinho pro projeto e que está começando. Mas a gente já teve também na Bienal, na Escola Caseira de Invenções, teve também no encontro que teve lá na PUC de agroecologia Bom, além da mostra artística que vai acontecer agora na quinta-feira qual é que é o outro segmento do Cabaré do Verbo? É a paradinha literária a paradinha literária também, eu não sei qual que eu tenho mais amor, eu tenho por todos, eu acho. <laughs> Mas a paradinha literária é um evento de letramento infantil para crianças, que é um circuito rotativo de mini oficinas. Então, as crianças chegam em número de 30, são divididas em pequenos grupos, né? Para ter uma, uma atenção, uma troca mais verdadeira entre os educadores que trabalham ali. E tem uma oficina de alimentação... Uh, natural né, de conscientização assim do consumo trabalha com um coletivo tal um coletivo muito legal que busca o aproveitamento de alimentos que busca uma alimentação orgânica vegetariana é o outro é o coletivo é Coecoa, que trabalha com percepção artística, então eles trabalham com meta reciclagem, com, fazendo objetos artísticos assim, criando todo um outro mote para esses objetos que na verdade são descartáveis e se criam um outro significado ali. Tudo baseado em um livro e a outra então outra oficina, uma oficina de contação de história e que, com a, um livro e com um autor. E as escolas podem participar? As escolas então públicas, estaduais e municipais podem escrever, se inscrever pelo e-mail do cabaré do verbo gmail.com. A gente está pronta para receber. A gente dá uma preferência que as escolas sejam da região periférica. Que, qual, é, qual é o periodicidade da, da paradinha assim acontece é mensal de quanto, quanto tempo? É então mensal. a gente já tem uma parceria longa já há quatro anos com a casa de cultura Maria Quintana Sapato Florido é que apoia esse projeto e a nossas produções literárias com a Cristina Dias a escritora faz a curadoria a gente procura também é, trabalhar com novos escritores com editoras também que não tem tanta visibilidade mas a gente aceita apoio também das grandes editoras porque é muito legal também ter essa troca a, a projeto já fez já já teve livros da da Irvelina e o Príncipes. Da, da projeto participou foi muito legal também. Achando uma coisa bacana que pelo que você está ah, colocando aqui é que o projeto Cabaré do Verbo está sempre em relação, né, em isso. troca, né, uhum. construindo parcerias é, é uma dinâmica que está na base, né, de tudo isso. Está né? na base porque o Cabaré do Verbo, Cabaré do Verbo, né, ele foi criado para ter uma intersecção entre todas as artes. A gente acredita que a palavra e o verbo é o que une tudo isso. Então a gente sempre quis Está em relação com todo mundo que estivesse fazendo cultura, fosse uma comunidade, fosse um coletivo, fosse uma biblioteca pública, fosse um ponto de cultura, fosse um, um centro cultural, ou fosse uma pessoa que está ali andando na rua e que tem alguma coisa a oferecer, a dizer, a falar sobre a arte, a se manifestar de forma livre também, né? Bom. Na quinta-feira vai acontecer a Mostra Artística do Cabaré do Vergo, lá na Casa de Cultura Mário Quintana, a partir das 20 horas, uh, no Mezanino, uhum. ali no segundo andar da Casa de Cultura Mário Quintana. Isso. E aí são diversas atrações, né? Essa história de, de parcerias, estar em relação, uh, a Mostra Artística apresenta de uma maneira muito clara. Isso. Então, é, a mostra foi criada para ser essa plataforma de uma grande noite com artistas de todas as áreas. Então, a gente procura juntar artistas das artes visuais, da música, das cênicas e da literatura. Quando a gente fala em cênicas, a gente fala de dança, de circo e de teatro também. E a gente faz mostras temáticas, então, chamando, convidando artistas uh, que queiram participar dessa temática. A temática de, do dia 24 é Pão e circo sátiras quem paga o riso quem paga o pato quem paga o mico de tudo isso que anda acontecendo então a gente está tratando de um assunto bem político mas pelo viés da arte né refletindo um pouco dessa es espetacularização assim que se faz uh, da própria vida assim da sociedade como a sociedade está vivendo tudo isso nesse nesse momento né e a gente tem atrações muito legais assim uh, o latuuff que é cartunista, vai ser a grande atração da noite, digamos assim. Vai estar junto com a gente, a gente tem as Bufas também. Que fazem um trabalho de teatro super bacana, né? Super é, bacana. Que trabalha com a questão dos bufões, né? Esses seres excluídos da sociedade que a gente Isso. encontra o tempo todo na rua. Né? É, que vem de uma raiz, do bobo da corte, né? Aquele que pode rir do rei. Né, a gente está trabalhando um pouco nessa perspectiva assim a gente tem o, o Ramon também que é do circo do circo que vai estar tá, uh, fazendo um número o muito Ramon legal Ortiz. Ramon Ortiz está é, com um número muito legal que ele faz a figura de um militar que age como os, procede com os manifestantes no dia da, de futebol digamos assim né e a gente tem muitos outros artistas aí a música é a Chama Violeta então vai fechar a noite com um clima mais leve assim, o convidativo do Chama Violeta, que é um grupo que tem um trabalho autoral muito bonito também. E todo esse, esse, toda essa programação é com entrada franca, como é que funciona? É com entrada franca e o público pode participar. Esse é o diferencial do Cabaré do Verbo, que não pretende ser um evento assim espetacular assim, de um espetáculo de uma fechado. Entre palco e plateia. É, não tem essa divisão entre público e plateia, né? A gente procura estar tá sempre em relação com o público, interagindo, inclusive tem a, a figura do apresentador, que é do Glandy Barros, que é um ator maravilhoso e que participa também do do bloco da laje, né? Então o público é convidado em, no intervalo da programação a participar no palco aberto. Então as pessoas podem escrever também no e-mail do Cabaré do Verbo, gmail.com a sua participação. A gente faz de 30 segundos a 5 minutos para dar a oportunidade que outras pessoas também possam participar, né? Então você também se coloca como artista, porque todos nós somos artistas, somos criadores né, todos de temos arte. Al, Todos temos algo a dizer também. E né? algo a compartilhar, né, e a compartilhar não viesse a nossa subjetividade do melhor que a gente pode oferecer para as pessoas. sendo você também participa uh, da organização como produtora da Feste Poa Literária, que hoje acontece, então, o lançamento da programação da sétima edição. Né? E Isso. como é que vai ser essa sétima edição da Festa Poa Literária?